Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e irmãs, somos peregrinos, vimos de muitos lados, de muitas partes do mundo. Está connosco um grupo da Diocese de Campo Limpo, São Paulo, Brasil e muitos outros grupos. Estamos aqui reunidos para participar na Eucaristia, este momento tão importante do nosso dia, de encontro íntimo com o Senhor, porque escutamos a Sua Palavra, porque o recebemos, Ele que se torna presente sobre o altar. Queremos também pedir a poderosa intercessão de Nossa Senhora do Rosário de Fátima para todos nós. Queremos celebrar esta Eucaristia sob o seu olhar maternal. Preparemos num momento de silêncio. Tomemos consciência da presença de Deus. Reconheçamos também no início desta Eucaristia que somos pecadores e que precisamos do perdão, da misericórdia de Deus. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Concedei, Senhor, aos vossos servos a perfeita saúde da alma e do corpo, e por intercessão da Virgem Santa Maria, livrai-nos das tristezas do tempo presente e dai-nos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, nós que somos muitos, formamos em Cristo um só corpo e somos membros uns dos outros. Mas possuímos dons diferentes, conforme a graça que nos foi dada. Quem tem o dom da profecia, comunique-o em harmonia com a fé. Quem tem o dom do ministério, exerça as funções do ministério. Quem tem o dom do ensino, ensine. Quem tem o dom de exortar, exorte. Quem tem a missão de repartir, faça-o com simplicidade. Quem preside, faça-o com zelo. Quem exerce misericórdia, faça-o com alegria. Seja a vossa caridade sem fingimento. Detestai o mal e aderi ao bem.
amai-vos uns aos outros com amor fraterno. Rivalizai uns com os outros na estima recíproca. Não sejais indolentes no zelo, mas fervorosos no espírito. Dedicai-vos ao serviço do Senhor. Sede alegres na esperança, pacientes na tribulação, perseverantes na oração. Acudi com a vossa parte às necessidades dos cristãos. Praticai generosamente a hospitalidade. Bendizei aqueles que vos perseguem. Abençoai e não amaldiçoeis. Alegrai-vos com os que estão alegres. Chorai com os que choram. Vivei em harmonia uns com os outros. Não aspireis às grandezas, mas conformai-vos com o que é humilde. Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Naquele tempo, disse a Jesus um dos que estavam com ele à mesa: feliz de quem tomar parte no banquete do reino de Deus. Respondeu-lhe Jesus: certo homem preparou um grande banquete e convidou muita gente. À hora do festim, enviou um servo para dizer aos convidados: vinde, que está tudo pronto. Mas todos eles se foram desculpando. O primeiro disse: comprei um campo e preciso ir vê-lo. Peço-te que me dispenses. Outro disse: comprei 5 juntas de boi e vou experimentá-las. Peço-te que me dispenses. E outro disse: casei-me e por isso não posso ir. Ao voltar, o servo contou tudo isso ao seu senhor. Então o dono da casa indignou-se e disse ao servo: vai depressa pelas praças e ruas da cidade e traz para aqui os pobres, os aleijados, os cegos e os coxos. No fim, o servo disse: senhor, as tuas ordens foram cumpridas, mas ainda há lugar. O dono da casa disse então ao servo: vai pelos caminhos e as vinhagas e obriga toda a gente a entrar, para que a minha casa fique cheia. Porque eu vos digo que nenhum daqueles que foram convidados provará do meu banquete. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, Jesus contou-nos esta parábola, parábola do banquete, para nos fazer compreender que o seu reino, o reino inaugurado por ele, o reino de Deus, é semelhante a este encontro num banquete, onde há convívio, onde há comunhão, onde há paz, onde há alegria. Jesus quer fazer-nos entender que Deus a todos convida para participar na sua vida, na vida de Deus, no seu reino. Ninguém está excluído. Deus convida a todos, mas deixa-nos a liberdade. Não nos tira a liberdade de optarmos por Ele ou não optarmos por Ele. Nós somos convidados a participar da vida de Deus, sempre. Deus está sempre à espera. Deus está sempre de braços abertos para nos acolher. Mas conforme entendemos a partir da parábola, há muitos que não querem. Há muitos que se desculpam e que não vão ao banquete. Há muitos que não correspondem ao convite de Deus. Se acontece na nossa vida, nós somos livres de optar pelo Senhor ou de o recusar. Claro que Deus espera que nós aceitemos o seu convite. Deus espera que nós respondamos positivamente aos seus apelos. Deus quer que nós participemos da sua vida. Mas para tal é preciso dizer sim. Para tal é preciso aceitar. Para tal é preciso viver de acordo
com os desígnios de Deus e os planos de Deus, aproximarmos do Senhor, não recusarmos os seus apelos. E São Paulo, na primeira leitura que escutamos, dá-nos algumas orientações para nós vivermos esta vida de comunhão com Deus, desde já aqui na terra e um dia em plenitude no céu. São Paulo diz: seja a vossa caridade sem fingimento, detestai o mal, aderi ao bem, amai-vos uns aos outros com amor fraterno, rivalizai uns com os outros na estima recíproca. Se nós queremos pertencer a Deus e tomar parte na sua vida, temos que viver desta maneira. Temos que corresponder àquilo que Deus espera de nós. Fazer o bem, amar, caridade sem fingimento. Depois São Paulo diz: sede alegres na esperança, pacientes na tribulação, perseverantes na oração. Não deixemos nunca de rezar. Foi esse também um dos apelos de Nossa Senhora aqui em Fátima. Rezai, rezai. Irmãos e irmãs, os apelos estão feitos. Deus chama-nos sempre e Deus está sempre pronto a acolher-nos. Que ninguém recuse o convite do Senhor. Não apresentemos desculpas a Deus, como faziam aqueles na parábola, mas digamos sim ao Senhor. Correspondamos também aos apelos de Nossa Senhora aqui em Fátima. Na nossa celebração está um casal que vai renovar as promessas matrimoniais que fizeram há 25 anos. José Luís e Gabriela, ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Rezemos em silêncio. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O santuário oferece a este casal, como recordação deste dia, o símbolo do coração imaculado de Maria. Parabéns. Uma salva de palmas. Parabéns. Cantai ao Senhor.
Irmãos e irmãs, oremos ao Senhor que convida todos os homens para o grande banquete que Ele preparou e digamos com alegria: ouvi-nos, Senhor. Pelo nosso Bispo António e por cada um dos seus presbíteros, para que convidem sem cessar todos os homens a tomar parte no banquete do Reino de Deus, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos governantes e por aqueles de quem depende a vida das pessoas e o bem-estar dos povos, para que abram o seu coração à voz do Espírito, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que nas várias igrejas de Cristo e suas comunidades possuem dons segundo a graça que lhes foi dada, para que os ponham ao serviço do bem de todos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos cristãos que sabem chorar com os que choram, e por aqueles que bendizem os que os perseguem, para que o Senhor os abençoe e torne humildes, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que são convidados para a ceia pascal, que Jesus celebrou com os seus discípulos antes da paixão, para que nunca troquem esse banquete por qualquer outro, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus e Pai Santíssimo, fazei que, respondendo com alegria ao vosso convite, tomemos parte no banquete do Reino dos Céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos, para nós vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Venha, Senhor, em nosso auxílio o vosso Filho feito homem, Ele que ao nascer da Virgem Maria não diminuiu, antes consagrou a integridade de sua Mãe, nos purifique das nossas culpas e vos torne agradável a nossa oblação. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na memória da Virgem Santa Maria. Pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho unigénito e, sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo nosso Senhor. Por Ele, numa só voz, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Oh.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza, ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di avere parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, con gli Apostoli e tutti i Santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com muita fé e confiança no Senhor, querendo participar no banquete eterno inaugurado por Jesus Cristo, rezemos a oração que Ele nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre.
Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Paz de Cristo. Os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Thank you.
Que nos alimentaste neste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria a memória da Virgem Santa Maria, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E agora todos juntos vamos rezar a oração jubilar de consagração. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal, profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos neste vale de alegrias e dores as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor no Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unida aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unida aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E enfim, envolvido na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Benzo agora os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. I am now blessing the religious objects. Oremos, bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Por intercessão de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um dia muito feliz para todos, e em paz, e o Senhor vos acompanhe.